Olá, boa noite, meus amigos e amigas. Aqui é o Major Fábio Russo, começando mais uma das nossas lives. Pré-candidato a vereador de Manaus. Hoje é quarta-feira, dia 13 de maio, por volta de 19 horas e 20 minutos aqui em Manaus. Falando aqui através do Instagram e das nossas quatro plataformas de Facebook, página e três perfis. Aproximadamente 30 mil pessoas em condições de nos assistir, caso queiram, né? E quem tiver acessando, né, a nossa live, se puder compartilhem, curtam, deixem seus comentários para a gente ir começando a nossa conversa. Eu vou lendo as mensagens e a gente vai pautando alguma coisa aqui, né? E aí a live flui de maneira mais efetiva. Estou vendo aqui online o Davi Juan, está online com a gente aqui no Instagram. Seja bem-vindo. Vou trocar aqui a posição. Os celulares melhorou. Pessoal no Facebook está entrando também. E aí a gente vai iniciando a nossa conversa. Novamente, vários acontecimentos, né? No dia de hoje, principalmente aqui no estado do Amazonas, a questão do processo de impeachment do governador. Acompanhei hoje pela manhã a videoconferência, né, a sessão virtual, a sessão online da Assembleia Legislativa. E deu para perceber o nível que a coisa tá caminhando, né? O nível baixo, né, a baixaria que é aquilo lá. É, como já um dos deputados falou, tá virando uma feira, né? Até comparou lá, zoou as deputadas que estão mais estridentes lá, que é, como é que era? Maria da Feira, esqueci, acho que é uma personagem de novela mexicana. E realmente essas sessões estão. O deputado Josué Neto, presidente da Assembleia Legislativa, teve que por 2 dias seguidos encerrar a sessão porque simplesmente não tinha como. Ninguém, todo mundo querendo falar, todo mundo se não cumprindo o tempo, né, de fala, não deixando ninguém falar, não respeitando a vez. É, as duas deputadas lá se desgoelando lá, parecia uma coisa de briga de rua, de bairro. É, deputada Alessandra Campelo e deputada Joana Dark. Acusações de todo lado, questões protelatórias sendo toda hora lançadas. Até que hoje, no final da tarde, agora saiu uma decisão judicial, né? Acho que é a primeira instância ainda, não sei, algum desembargador, suspendendo o processo, né? Suspendendo. E aí a gente, com certeza essa decisão vai ser cassada, né? A gente vê o nível que as coisas estão aqui no nosso estado, o nível da nossa Assembleia Legislativa. É, eu só queria falar, né? Na verdade eu já estou falando, mas é levantar uma observação, um detalhe, uma coisa que eu acho que os atuais deputados estaduais aqui do Amazonas, dentro dessa realidade de impeachment, que eu acho que é a primeira vez que está acontecendo aqui no estado, e também pandemia, a plenária virtual, eles estão esquecendo de um detalhe: a visibilidade dessas sessões está muito grande. O povo, o cidadão, o eleitor, ele está acompanhando o que está acontecendo na internet.
Não é mais aquela coisa que as sessões plenárias que estavam acontecendo na Assembleia Legislativa ninguém estava vendo. O povo está vendo. E tudo que está acontecendo lá está sendo gravado, está no Facebook, está no Instagram, está no YouTube, e vai ser, com certeza, propagado, né? Como eu já vi vídeos, trechos aqui da baixaria, da discussão lá. Então, os deputados que não estão percebendo isso, que estão lavando roupa suja ao vivo, em público, na internet, isso aí vai ter, com certeza, um resultado daqui a alguns anos, numa coisa chamada reeleição, ou candidaturas agora aí para prefeito de quem vem. Com certeza vai dar resultado, vai ter resultado. Por quê? Porque esse impeachment é vontade do povo. Não tem jeito. O governo estadual está muito impopular. Está fazendo muita besteira. Hoje também eu vi uma decisão judicial no Tribunal de Contas do Estado mandando afastar a secretária de saúde, que foi recém-nomeada lá, veio lá de São Paulo. Mandando cancelar o contrato da famosa compra dos respiradores da loja de vinhos. Então, tem muito angu nesse mingau aí. É uma gíria aqui. Tem muita coisa estranha, suspeita. O pedido de CPI da saúde também está travado lá na Assembleia Legislativa. Parece que não tem, ou não teve os votos, ou eu não me lembro agora. Então, gente, vocês não estão percebendo que hoje em dia o eleitor, o cidadão, ele não é mais passivo como era antigamente. Ele não é mais alheio ao que está acontecendo. Isso é um fenômeno mundial e também com grandes ocorrência aqui no Brasil por causa da eleição do Bolsonaro. Que foi uma eleição totalmente focada em redes sociais e a maneira como o Bolsonaro fala com o público dele, através de lives, através de vídeos, através de Twitter. Então, político que está preocupado em fazer política velha tem os seus dias contados. E hoje, tudo que se faz está publicado, está gravado, está no vídeo, está na rede social. Então era isso que eu queria falar para vocês, né? Para vocês eleitores meus, amigos, apoiadores que estão me assistindo, observarem a isso, ao que está acontecendo lá na Assembleia Legislativa. E o recado que eu dou, né, aos deputados estaduais, que se atenham a essa nova realidade, a uma nova realidade, ao novo paradigma. Isso não é só aqui no Amazonas, isso não é só aqui em Manaus, isso é no Brasil todo. E também no mundo todo, cada vez mais o cidadão, as redes sociais estão atingindo, é uma nova forma de fazer a comunicação chegar ao cidadão comum. Bom, vou ler aqui algumas mensagens, né? O Espartacus Valente está com a gente aqui, sempre participando, meu amigo. Boa noite, seja bem-vindo. Está falando que né, o meu voto é seu. Eu sei que eu posso contar com o seu apoio. Pode ficar tranquilo que as pessoas de bem, os patriotas, eu tenho certeza, eu tenho tranquilidade que estão me apoiando. E é vocês, e é o apoio de vocês que eu quero. De bandido, de comunista, esquerdista, ladrão. Esse pessoal eu não faço questão, não. Votem lá nos políticos de estimação de vocês lá e a gente vai combater isso aí. O Stine está com a gente também, boa noite. Seja bem-vindo. Estou aqui procurando via de mensagens no Instagram, do Facebook. Vou tentar acompanhar tudo. Se eu não conseguir pular alguma mensagem, a gente vai prosseguindo aqui nos trabalhos. O Marcelo Santos está com a gente também, Marcelão. Antônio Sonier, boa noite. Ordem e progresso. Concordo com você, ordem e progresso. Sem ordem, sem progresso, nosso país não vai para frente. Vai ser essa bagunça que sempre foi. E aí reflete novamente o que eu estava falando agora há pouco.
sobre a bagunça que está nessas sessões da Assembleia Legislativa aqui do Amazonas. Cadê a ordem ali? Como é que a gente vai ter progresso dessa, daquela maneira? Parecendo uma feira aquilo lá. O Stine está falando aqui também, né? Sobre esse fato de os eleitores não serem mais pacíficos como antes, você, como já foi professor, o que diz sobre a doutrinação nas escolas, universidades? Está me perguntando, né? Existe no seu ponto de vista? Primeiro eu vou fazer uma ressalva, né? Eu fui professor universitário de uma faculdade particular, a Newton Lins, aqui em Manaus, e fui professor no curso de Engenharia Civil, que é um curso de exatas, né? E fui aluno da UFAM, né, recentemente, do mestrado, né, na área também de engenharia, ciência e engenharia de materiais, no programa lá da UFAM. Nos cursos onde eu ministrei aulas de engenharia, onde eu fui aluno na UFAM, que é onde dizem que na UFAM, na Faculdade Pública Federal, que é onde está o maior reduto, né, de comunistas, doutrinação, lavagem cerebral, essa coisa toda aqui. Eu, particularmente, não vi, porque eu participei de cursos de exatas, eu não vi. Na Newton, eu sou aluno de direito também, né, da Fameto, e também não vejo nada disso. Os professores ali costumam mostrar alguns posicionamentos, né? Nem todos são bolsonaristas, mas nada de maneira assim. Forçar o aluno ou criticar de uma maneira bem, bem democrática. A gente percebe que tem alguns professores ali que não são, outros são, outros não são tanto. Aí cada um tem. O problema é quando o professor ele quer impor ao aluno o seu ponto de vista, a sua maneira de pensar. Ele quer doutrinar o aluno. Esse é o problema. Mas lá na UFAM, andando por lá, indo no restaurante, na cantina, pelas instalações de lá, que eu já andei, uma época eu estava andando por lá, eu vi alguns materiais afixados, pregados, agendado, determinada reunião, determinado evento, que era contra o Bolsonaro, ou contra, ou era de esquerdista, comunista. Eu vi alguns materiais. E normalmente são alunos mais ligados aos cursos de humanas, né? Ciências humanas, uma coisa ligada a letras. Então, dizem que realmente já conheci alunos, já conversei com o apoiador meu, que é aluno lá de história, outro que realmente são discriminados lá. Existe lá toda como é que se pode dizer? Preconceito, né? Uma perseguição, a palavra é essa, uma perseguição. Com alunos que não são de esquerda, alunos não comunistas, apoiadores do Bolsonaro. Então, eu acredito sim que exista, ainda exista muito isso nas faculdades, principalmente públicas, principalmente ligados a esses diretórios acadêmicos. Não é à toa que existe toda uma tentativa, né, do governo federal, do Bolsonaro, do Ministério da Educação, de tornar o processo de administração, de gestão dessas faculdades públicas mais transparente, principalmente na questão da indicação das eleições dos reitores, que a gente sabe também que existe toda uma manipulação, um direcionamento nessas eleições. Então eu acho que existe sim. Mas a experiência que eu tive particularmente na área da engenharia foi muito pouco conclusiva, vou chamar assim. A pergunta do meu amigo é boa, mas eu não posso afirmar por conhecimento pessoal meu. Mas isso com certeza existe, isso é fato. Maxwell, Major Maxwell está com a gente aí. Ainda mais a gente que o Major Maxwell também estudou comigo na MAN, estudou comigo no IME, a gente que estudou em escolas militares, né? Que viemos de uma formação militar e que a gente, tipo assim, a gente conhece o que é um ensino de qualidade. Um ensino realmente preocupado com fazer o aluno universitário, independente da área que seja, engenharia, o que for, realmente aprender. Não ficar fazendo apologias políticas, partidárias, ideológicas em sala de aula.
Então vamos ver aqui. O Stine está falando novamente. Eu fiz um curso de serviços jurídicos e tive uma professora que era totalmente contra o Bolsonaro. Ela se descontrolou na sala comigo falando de política. É, a gente já viu alguns vídeos também, né? Não só no nível universitário, não, também no nível na educação de base, né? Crianças e adolescentes que são às vezes submetidos a esses professores ideologicamente, né? Que é até objeto daquele projeto, né? O projeto Escola Sem Partido, que é justamente isso. O professor vai para a sala de aula para ensinar, não para ficar falando de política, de A, B ou C, contra, a favor e etc. Ele vai lá para ensinar para o que ele está sendo pago. Vamos lá, prosseguir. Tiago Lira, para nós vermos, Major, o nível de alguns deputados que nos representam. O Tiago está falando agora da afirmação que eu fiz, né? Esses deputados da base não estão defendendo a população amazonense, estão defendendo os interesses do governador. Bom, eu não vou afirmar o que eu não tenho provas, mas realmente é uma defesa meio complicada, né? Algumas coisas ali são meio complicadas, principalmente pelo que a gente vê com algumas coincidências, né, surgindo, nomeações, contratos familiares, e aí. É aquela coisa, né? Uma coisa junta com a outra, né? Faca com a vontade de comer, faca e o queijo, né? Aqueles ditados que a gente já conhece. Mas eu não estou acusando ninguém, não, mas é complicado. Até conheço alguns deputados desses da base, tenho amigos, conhecidos, gente que eu já conheço há muitos anos. Não estou preocupado com a questão, estou analisando a questão da atuação política de cada um. O Stine ainda está falando aqui, né? Eu lamentei pela postura porque muitos dali não tinham opinião e ela querendo doutrinar. Quer dizer, você vivenciou, você viu, né? Aquilo que a gente acabou de falar. O Rodrigo Scubi, curso de economia no Rio de Janeiro já é entendido como curso de sociais. Não foi por falta de tentativas que o PT tentou mudar a grade curricular das escolas militares. É verdade, isso aí foi uma tentativa. Eles mesmos fizeram essa meia-culpa alguns anos atrás, num congresso, sei lá onde, que uma das coisas que eles, das falhas que eles tiveram no crescimento da direita, do Bolsonaro, do conservadorismo, e a derrocada que eles estão tendo foi eles não terem conseguido influenciar a formação dos oficiais das Forças Armadas, das três principais escolas. Para quem não sabe, né, vou fazer uma explicação aqui. O Exército, a Marinha Aeronáutica, que são as Forças Armadas, cada uma dessas forças tem uma escola de formação de oficiais combatentes. É aquela academia onde vão formar o, digamos assim, o comando, o cerne, né? A alma mater daquela força armada. Os futuros comandantes, generais, brigadeiros, almirantes, comandantes de unidades. Oficiais em todos os escalões, desde aspirante, tenente até general de exército. É onde o Bolsonaro estudou, general Heleno, todos os generais que a gente vê do governo Bolsonaro. No caso do exército, Academia Militar das Agulhas Negras, AMAN, que fica em Resende, a 2 horas do Rio de Janeiro. Eu estudei lá, formei lá no ano de 2001. Meu pai também estudou lá, meu irmão também estudou lá. E vários amigos e conhecidos aqui, inclusive alguns amigos aqui que estão aqui no grupo, como Major Maxwell e outros que eu posso reencontrar aqui agora. Marcelo Santos, o Marcelão, pai dele também, coronel da reserva, estudou lá também. No caso da Marinha, é a Escola Naval, que fica no Rio de Janeiro, onde forma os oficiais de carreira, os oficiais de Marinha, que vão chegar até almirante. No caso da Aeronáutica, a nossa Força Aérea, Academia da Força Aérea, lá em Pirassununga, no interior de São Paulo, onde formam os pilotos, combatentes, os intendentes e os infantes da aeronáutica. Assim como a Marinha forma o pessoal da Armada, os fuzileiros, os intendentes. E no Exército, nós temos, na Academia da Militar das Agulhas Negras, sete armas, que a gente chama, ou especializações, que quiser chamar de outra maneira. Que é a infantaria, que é a mais conhecida, né? Pessoal que vê filme de guerra, infantaria, depois a cavalaria, que é a que trabalha com os carros de combate, os blindados e os próprios cavalos, como forma tradicional, né?
de antigamente, mas ainda tem toda uma cavalaria por uma questão de histórica, a artilharia que trabalha com os canhões, obuseiros, né, aquilo toda que a gente vê em filme às vezes, a engenharia, a arma de engenharia que prepara o terreno, constrói estradas, lança pontes, faz fortificações, a arma de comunicações, que foi onde eu me formei, que é a arma do comando, a arma das telecomunicações, dos rádios, das antenas, dos sistemas de comunicação. O quadro de material bélico, que é a parte de manutenção, manutenção de viaturas, armamentos, toda a parte de fabricação e manutenção de equipamento de material militar, material de emprego militar. E, por último, o serviço de intendência. Tanto o material bélico quanto a intendência estão ligados na logística. Hoje em dia eles estão se unindo, se fundindo num futuro, eles vão chamar de arma de logística, alguma coisa assim. Já existe todo um movimento para isso acontecer. A intendência é a parte de administração, suprimento, rancho, almoxarifado, toda essa parte de administrativa. Então, são essas sete especialidades, assim como a Marinha a Aeronáutica tem as suas também. Então, é uma explicaçãozinha rápida aqui. E os governos do PT tentou influenciar. A Dilma conseguiu. Pelo menos na questão do acesso às mulheres às academias das forças militares. Nada contra as mulheres, mas a carreira das armas, elas têm algumas particularidades, a carreira combatente, que dificulta um pouquinho a questão do sexo feminino. Então a Dilma impôs isso às academias das militares. Hoje nós temos mulheres nas três, se não me falha a memória, acho que só a Escola Naval que ainda não tem. Eu vou ter que pesquisar agora. Me deu um branco aqui, mas o exército já tem, só não tem ainda nas armas combatentes. As moças ainda são cadetes na área de logística. É uma questão de tempo, nada contra. Eu acho até mesmo que é uma tendência natural, apesar das dificuldades que vai ser por questões de carreira, combatente, tudo. Mas aí é outra conversa. Bom, vamos lá, vamos focar aqui. Então, realmente, o que o amigo falou aqui é muito pertinente mesmo. Por sorte, né, o país não conseguiram, é verdade. O que o Rodrigo falou, Genivaldo Silva está online aqui com a gente também. Janice Moriwaki, seja bem-vinda, boa noite, tá com a gente aqui também. Está falando aqui, estamos vendo o comunismo avançar cada vez mais no Brasil. Na verdade, eu acho que o comunismo está diminuindo, mas tudo bem, vou respeitar a sua opinião. A inteligência das Forças Armadas estão atento para isso? Com certeza existe todo um serviço de inteligência, não só das Forças Armadas, mas a própria inteligência do Brasil como um todo, da BIM. Mas eu discordo quando você diz que o comunismo está avançando. Na verdade, eu acho que a gente está conseguindo fazer ele reduzir, mas ele ainda é muito presente, muito enraizado nos cargos, no ensino, na educação, nos diversos escalões de governo, na política também. Então, eu ainda acho que ainda tem muito, infelizmente. Mas a sua observação é pertinente. Vamos prosseguir aqui, né? Estou tentando acompanhar todas as mensagens. Desculpa se eu não consegui todas, mas o importante é a gente fazer esse bate-papo. Vamos ver aqui mais uma outra do Facebook aqui. A Elide Lima está online com a gente também aqui. É confortável poder ouvir alguém falar com propriedade sobre coisas relevantes. A gente passa a nossa opinião, nossa experiência de vida, principalmente ligada às Forças Armadas, né? Eu estou no Exército desde os 16 anos, eu vou fazer 40 esse ano. Já são quase 24 anos de serviço, além da questão da engenharia também, por ter uma experiência boa na área de engenharia militar. E a nossa opinião, né? Aí cada um pode concordar ou discordar, assim como também eu concordo ou discordo com muita coisa que eu vejo aqui. Mas a gente vai pautando os assuntos aqui. Vamos lá. Lucas está com a gente também online, seja bem-vindo. O Stine está concordando. Hoje, de fato, o comunismo, o socialismo está diminuindo. Tanto é que, isso que eu afirmei, e eu não concordei da minha amiga, que o Bolsonaro foi eleito. Até pouco tempo atrás nós tínhamos presidentes de esquerda do PT. Agora nós temos um presidente de direita. Então só isso já é uma confirmação do que eu acabei de afirmar, que, na minha opinião, o comunismo, o socialismo, ele está diminuindo. Mas ainda
tem muita vida ali, vou chamar assim, né? É uma fogueira que ainda tem muita brasa para queimar. E se tacar madeira em cima, o fogo vai novamente subir. A gente tem que apagar esse fogo do mal, essa ideologia nefasta, essa maneira de querer administrar a coisa pública totalmente sem parâmetros ou sem princípios ou totalmente fora da realidade. A Jéssica Amada está online com a gente também, mandando um alô aqui, uma mãozinha, né? O Agostinho ainda está aqui. Essa massa que hoje existe, sem dúvida, porque antes não se discutia tanto quanto antes. É verdade. Hoje em dia a gente tem ferramentas de comunicação, né? Isso aqui que a gente está fazendo agora é uma discussão, é uma conversa, é uma exposição de ideias, né? Uma espécie de uma mini palestra. Palestra não, é. Ai, meu Deus. Uma reunião aqui, né? E aí a gente vai trocando ideias. Maria Aparecida está online, boa noite também. Nossa, já estamos com 26 minutos. Acho que eu falei tanto aqui do Exército, das Forças Armadas, que eu perdi a noção da hora. Bom, então basicamente é isso. Isso eu queria falar para vocês hoje, né? A questão do impeachment, do processo de impeachment que está acontecendo aqui no nosso estado. E a maneira como a coisa está sendo conduzida, que é uma maneira totalmente antidemocrática, mal educada mesmo, deselegante. Todo mundo achar que tem razão e todo mundo querer interferir, falar mais alto, espernear, gritar. Não é essa a postura que, com certeza, deputados estaduais têm que ter num assunto tão sério. Se realmente for comprovado, tiver motivos, que o governador cometeu crimes de, como é que se chama mesmo? Poxa, me deu branco aqui agora. Crimes na condução, né, do governo, paciência, pô, vai ter que ser impeachado. Já tivemos agora aí presidentes impeachados, não vai ser nem o primeiro nem o último governador, não. Uma coisa que eu achei interessante, eu vi ontem a entrevista do Roberto Jefferson para a CNN. Aí ele falou: ó, deixa passar essa pandemia, que aí vocês vão ver o que vai ser escândalo. Deu até nome, até já batizou, é o Covidão. Aí teve o Mensalão, né, o Petrolão, agora vai ser o Covidão. Para vocês verem o escândalo que vai ser de gastos, de desvio de recurso público, de caixa 2 de campanha para a eleição agora de 2020. E realmente, se a gente for analisar, ver alguns sinais, né? Como tinha aquele político que falava sinais, sinais, nós estamos aí vendo alguns estados, alguns governadores já sendo investigados. A Procuradoria-Geral da República já começando a abrir inquéritos, a Polícia Federal já vai começar a bater a porta aí, e aqui no Amazonas parece que já está assim também, dessas diversas irregularidades administrativas que estão ocorrendo em alguns estados. Parece que são cinco estados, mais ou menos, que estão metendo os pés pelas mãos. O Amazonas, Rio de Janeiro, São Paulo, acho que o Ceará, não me lembro qual é o outro. E aí, se tiver comprovado que crime de responsabilidade, acho que foi isso que eu queria falar, se tiver comprovado crime de responsabilidade, o governador, paciência, impeachment, que assuma o presidente da Assembleia Legislativa. Eu não sei nem se convoca eleição de novo, eu acho que nesse caso nem convoca eleição, ele fica até o final do mandato, fica até o final do mandato. Ah, é o Josué Neto, paciência, pô, foi eleito presidente da Assembleia Legislativa, e é isso mesmo, porque está tendo uma manobra na Assembleia Legislativa para afastar ele. Por se julgar, por julgar que ele é incapaz de conduzir o processo, porque ele tem interesse no impeachment. Porque todo mundo sabe, o impeachment não é só do governador, é do governador e do vice-governador. Eu, particularmente, discordo disso. Eu acho que o vice-governador, ele não tem
diretamente responsabilidade pelas ações do governador. É a opinião minha, não sou advogado nem deputado. Mas eu acho que nesse caso o impeachment tem que ser só do governador. Aí se o governador assumir, o vice-governador assumir e começar a fazer besteira, outro processo, pô. É o mecanismo que a gente tem, gente. É o que o povo tem, que a Assembleia Legislativa tem. Está na Constituição. É um mecanismo democrático de resolver esse tipo de situação. Não pode um governador que tem prerrogativa de foro, que tem diversas responsabilidades da gestão do recurso público, etc., fazer o tipo de coisas que ele andou fazendo esse governador. Então, se tiver que pichar, que o processo caminhe. Ah, se tiver oito, nove deputados que são contra, paciência, foram contra, o governador foi absolvido. Vida que se segue. Aí cada deputado vai responder para o seu eleitorado depois, né? Porque se o povo está contra, porque se tem provas robustas, provas concretas, então é assim que eu penso. Tem que seguir o processo legal, o processo democrático, político e jurídico. Seguir o que está previsto na Constituição Federal, regimento da Assembleia Legislativa, Constituição do Estado e etc. Bom, vou fazendo o encerramento aqui agora, já estamos com nossos 31 minutos de conversa. A Janice Moriwaki, ela concordou com o que eu falei, né? Que bom que a gente chegou num consenso. E eu vou fazer aqui as últimas mensagens, né? O Stine, novamente, está falando aqui que o povo não discutia tanto como agora. E agora vem a frase: o mal para se sobressair, basta os bons se calarem. Eu costumo usar muito essa frase. Porque me perguntam: ah, por que que você entra na política? Você é militar, você tem carreira, você é engenheiro, você não precisa disso, você não precisa ficar nessa sujeira. Pessoas falam na rede social ou pessoalmente: vai se meter nessa vida, nesse pessoal. Coisa. Eu falei: olha, é o seguinte, se os bons não participarem, não tentarem, a gente vai viver com medo na mão dos maus, os maus vão tomar conta. A pena, né? Não é pena no sentido, é a. Ai, qual é a palavra? Tem um ditado que diz que se os homens bons não participam da política, eles vão ter que ser governados por homens ruins, pô. Acabou, pô. Então é isso aí. Eu prefiro tentar participar, tentar ajudar, contribuir. Posso não ser eleito, posso sofrer as represálias que eu sofro, o preconceito que eu sofro dentro da minha profissão, por estar tentando participar da política. Isso faz parte, né? Eu prefiro sofrer isso, mas ter a consciência tranquila de que eu tentei, eu participei, eu disponibilizei para o povo uma opção de candidato. Então, se não for vontade popular, paciência, a vida que se segue. Bom, então eu vou encerrando por hoje. Muito obrigado a todos pela participação, principalmente aí do Ustini, mandou bastante mensagem, a Elide também, desde ontem também, esqueci de agradecer ontem as mensagens que ela mandou ontem, o Rodrigo Scubi também, uma excelente observação que ele fez aqui. Janice Moriwaki, muito obrigado também. E assim vai. Espartacos Valentes, sempre participando. E amanhã a gente abre novamente, faz uma nova conversa. Vou publicar essa live no YouTube. Quem puder, por favor, compartilhem, curtem, divulguem, para que a gente possa conversar com o máximo possível de pessoas. Pessoas assim como vocês, esclarecidas, pessoas conscientes, que sabem a importância que é do eleitor conversar com candidatos, pré-candidatos, entender o que está acontecendo na nossa cidade, no nosso estado e no nosso país. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até a próxima.